Segura as manifestações. Nossa. Sempre tem que ter um do contra, né? Sempre tem que ter, né?
Eu também declaro sobre a vida de vocês algo que toda a família deveria colocar na entrada da sua casa e nos para-brisa do carro. Pode quebrar. É. Agora eu sou a esposa do Pablo. E sinto como uma borboleta saindo do casulo e abrindo suas asas. É outra fase de nossas vidas. Eu sou muito grata a Deus, porque eu aprendi que Deus não tem que realizar nossos sonhos. Nós que temos que buscar a vontade dEle para nossas vidas. E saber que hoje, neste momento, está se cumprindo a vontade do Senhor e também se realizando um dos meus sonhos, é uma alegria completa. Como diz a Bíblia, deem graças ao Senhor porque Ele é bom. Eu digo que Ele é muito bom. E uma demonstração disso é eu estar aqui me casando com você, Pablo. Um homem temente a Deus, trabalhador, responsável, honesto, amoroso, romântico nas horas certas. Um exemplo de filho e, com certeza, um exemplo de pai. Eu confio totalmente em você e escolhi amar você. Prometo me dedicar para que o nosso amor dure para sempre. Te amo, bem. Eu podia ter começado. Era comigo. Meu amor, 7 anos se passaram até esse dia chegar. Poderia dizer que foi obra do acaso, porém hoje sabemos que não. Tudo o que passamos, tudo o que junto aprendemos, momentos bons e outros nem tanto. Pois Deus tem um plano para nossas vidas, e hoje estamos aqui, cumprindo mais uma etapa que Ele nos prometeu. Agora, aos seus pais, eu quero agradecer a cada... aos seus pais. Calma. Calma, vai pros extras, fica calmo. Eu quero agradecer a cada conselho, a cada inspiração, a cada ensinamento, pois vocês, tanto seus pais quanto meus pais, tudo isso serviu de base para a formação do meu caráter. E eu agradeço a Jesus por ter me proporcionado essa família e ter nossos pais há tanto tempo casado e nos servir de inspiração. Eu sei que isso foi a pedra fundamental. Isso não está escrito aqui. Esse que é o bom, natural. O Senhor Jesus será sempre a pedra fundamental da nossa união. Princesa, não há palavras para expressar minha alegria nesse momento. Te admiro muito pela mulher que se tornou responsável, atenciosa, carinhosa, dedicada. Ainda não está dando para acreditar que Deus preparou tudo isso para nós. Meu bebê, te amarei e cuidarei de você até o último dia da minha vida. Será uma só carne, no mais alto dos montes, no mais fundo dos vales, o que Deus uniu, não separa. Você queria muito arroz, né, mano? Ó. Olha arroz. Uma semana com arroz agora. Uma semana. Vai, Pablão, pé de valsa. Ó, girinho, vai.